O YouTube está praticamente tentando matar os canais de animação, então apoie os patrocinadores, que no caso de hoje é o OneFootball, que é o maior aplicativo de futebol do mundo, mano. Ele é grátis e ele tem para Android e iOS. E ele é um aplicativo, tipo, bem fácil de usar, e nele você pode seguir seu time favorito, e você pode ver as notícias do seu time, e também você pode checar os resultados de partidas e interagir chutando o placar das partidas futuras, ou vendo os placar das partidas que já passaram. Mas então é isso, mano. É um aplicativo fácil de usar. E baixem ele para ajudar o canal, mano. É isso aí, mano. Valeu. Oi, voltei aqui nesse canal, mano. Hoje o vídeo vai ser um daqueles de desenhos e eu fiz ele com o Ícaro. Eu vi isso no canal do The Odd Ones Out e eu queria fazer aqui. E o que a gente fez é um pouco complicado, então vou ter que explicar aqui. Cada um pegou uma palavra de quatro letras para cada round e a gente tinha que fazer uma frase com essas quatro letras. E a primeira palavra que eu escolhi foi fome. E minha frase é: fiz o melhor elevador. E o jeito dele descobrir vai ser eu desenhando. É meio complicado de entender assim, mas vocês vão ver o vídeo e vão entender. Então é isso, vejam o vídeo. Tá, quatro letras, como a gente combinou, então vamos lá, Ícaro. Eu tenho que fazer tu. Mano, como é que eu vou desenhar isso, velho? Eu não sei. Pera, já é pra eu ler o script que tu me deu? Pera aí. Nossa, Saiko, teu desenho tá muito bonito. Para, Ícaro. Nossa, é uma porta? Não, não é uma porta, mas é quase uma porta. Tô te dando dicas já, Ícaro. Você tá Tá, entendendo? é uma grade. Não, Ícaro. Isso aqui É são um relé. portão. Mano, cala a boca, deixa eu terminar. O cara não deixa nem eu fazer o negócio direito, ele já vai chutando tudo. Ó. É porque eu quero ganhar rápido. Eu vou pintar ele da cor que ele é, que geralmente é. Isso é a bandeira da Itália? Ícaro, eu falei que é quase uma porta. Como é que é uma bandeira da Itália? Nem tem bandeira cinza. Isso aqui são coisas por uns cabos, entendeu? E ele tá fazendo assim, ó. Isso é um transformador. Não! Tem. Ó, agora tu vai Mano! saber o que que é. Ah, é um elevador! Isso. Mas vou tirar a pessoa. Eu só botei pra tu entender o que que era. Tá, entendi. Elevador. Tu descobriu a última palavra, a última letra já, cara. Ok. Agora, como que eu vou. Eu não sei. Ah, eu! Que Ai, tu, não, é o Ícaro? Saiko! Eu tô muito feliz, ó. Eu sou tão feliz! Tá pegando o elevador. Não. Segurando o Não! elevador. Isso aqui é o elevador de lado, ok? Tá de lá. Ok, isso aqui sou eu, ok? Eu tô Lindo. muito feliz, ok? Eu tô muito Tá, eu feliz. lembro que tá muito feliz e tem um elevador. Eu não tô muito feliz, só tô feliz. Isso é uma reta. É. Tá quebrando, Não, tá quebrando. não tô quebrando. Cala a boca, cachorro! Não é meu cachorro, então eu posso gritar com ele. Quer dizer, isso aqui, ó, tem mais peças aqui, ó, entendeu? Mais peças do elevador que não tá no elevador ainda, entendeu? Tá desmontando. Não. Nossa, tá muito difícil. Você falou que era fácil. Não, é fácil. Ó, ok? Tá colocando. Ah, Não! não. Tá colocando uma peça. Tu quebrou o negócio e colocou uma Não, eu não peça. quebrei ele. Ó, tá bom, eu vou deixar mais fácil, ó. Se liga. Isso aqui Ai, sou meu eu. Isso Deus. aqui sou eu, né? Beleza. Ali tem outra pessoa que não sou eu, ó, fazendo isso também, entendeu? Ah, a fábrica. Mas o que que eu tô fazendo? Tá produzindo. Tá, é quase. Meu Deus, mano, o que é? Fabricando. É quase. Tá muito perto, Ícaro. É uma palavra difícil? Não! Não! Meu Deus! Eu vou te dar essa, porque tu é muito burro, velho. É fabriquei, porque sou eu! Ah, mano! Tu é Mano! burro! Tá, eu vou dar essa chance pra tu, cara. Eu dessa É letra pra ti. fazer. Eu acabei de falar, é fabriquei! Não, eu sei, eu tô tentando chutar a palavra toda Como é que já. vai ser fazer, velho? Vai ser tipo. Tem um R, né? Fazer! Vai ser fazer! Agora, Ícaro, agora. Olha isso aqui. Finge que tem outro aqui, ó. Só que isso aqui eu não vou desenhar que eu tô com preguiça. Isso é uma cova. Cala a boca. Ó, beleza? O que que é isso, Ícaro? Mano, tem um nomezinho desse programa aí, mas não lembro Que não. programa, Ícaro? Escolha. Isso aí, cara. Alternativa, sei Que lá. Mano! alternativa, Ícaro? Mano, é Olha porque é a cor dos fatu. negócios! Meu Deus, O que que tem? mano. O que? O que que tem? Um, dois e três. E que são dessas cores, Ícaro? Eu vou tirar isso aqui. Ó, Tá, vou fazer vai. mais fácil aqui pra ti, cara. Tem outro ali também. Só que eu tô com preguiça de desenhar ele. Tem outro ali. Tá tipo assim, Olha, presta atenção, Ícaro. Ah, nossa! É Entendeu? premiação, é. Como é? Colocação. Só que esses caras aqui não tem nada a ver. É só pra você. Só esse aqui que importa, entendeu? Vencedor? Ó, aqui, ó. Se liga. Prêmio? Eu falei premiação. Mano, para! Tá, Ícaro. Quem Eu fui a peça que do ganha essas toque. medalhas, Ícaro? Quem ganha essas medalhas, Ícaro? O vencedor Tá, do mas o parado. vencedor venceu por quê, Ícaro? Que ele ganhou. Now the world don't move to the beat of just one drum. Tem um único motivo de por que qualquer vencedor vence uma competição. As...
vou te dar um soco. Porque ele foi o melhor, sei lá. Isso! Isso, Ica! Isso! Ah, pelo amor de Deus, velho! Melhor, vou te dar o melhor. Beleza? Tá, melhor. Ali eu sei que é fome já, coloca logo o Wally. Tá, coloquei. Tu já ganhou, mas agora me diz a frase. Ah, fiz o melhor elevador. É, não, é fabriquei, cara. Tu descobriu como fabriquei. Foi? Foi. Só pra deixar claro que meu desenho vai ficar feio, mas é porque eu só sei desenhar anime. Eu não... É, o Ícaro é otaku. Meu desenho vai ficar feio, mas é só porque eu não sei desenhar. Tá, esse cara aqui, ó. Sou eu. É tu? Sim, não, porque não. Eu sou maromba. É um maromba. É quase. É, mano, é o Léo Stronda. Não, não. É um cara forte. Mano, é quase isso. Tipo, tu vai... É um cara inteligente. Não, ele não é inteligente. Não tem nada a ver com a história. Já sei, ó. O que ele faz pra... Ele malha. Não, o que ele é? Ele é um cara. Now the world don't move. Deixa eu ver um passado. Ô, gravaçãozinha boa. Construção, avião. A minha irmã brigando com o meu sobrinho, dizendo que vai devolver pro pai dele. Não posso não ver. Tá, sai. Tu chegou perto, teve uma hora que tu chegou perto. Eu tô desenhando os desenhos que nem eu desenhava quando era criança. Tá voltando às origens. Tá, ele é maromba. Mano, é, mas já falou maromba. Mas falou tem maromba na frase? Não. Malhado. Mano, quase parece. Rima com essa mulher. Bombado. Não. Como que não é bombado, malhado, maromba? Johnny Bravo? É, o Johnny Bravo. É tu, Saika, aqui, ó. Sarado. Isso! Obrigado. Meu Deus. Obrigado. Tá. Sarado, tá aqui o S. Ok. A palavra é pão, a palavra é masa. Casa! Não é! Quase. Tu acha que eu escolheria casa? Acho. Ó, isso aqui vai ser muito fácil. Minhas pernas. Pronto, não, é perna. É só perna. É só perna, beleza? Tá, beleza. Ó, esse foi fácil. Agora, olha o que eu vou fazer com ele, ó. Pé girando sarado, perna pequena, ficou grande. Não! Que? Calma, meu. Atravessa. Travessa? Churrasqueira. Churrasqueira. Tá churrasqueira. Não, cara. Sim, beleza, isso aqui é uma churrasqueira. Agora, o que que a churrasqueira faz? Churrasco. Pensa na frase. Perna, assou. Não, quase! Perna assada, tem a ver com assei? Tem a ver, mano. É, tá no verbo assar, pronto, posso falar isso. Assei, assava. Não, quase! Assaram. Ah, meu Deus, assamos. Antes, a perna dele era pequena. Agora, a perna dele é o quê? Grande. É sarada. Aqui é um é. Tá retardado, Ícaro? Tu tava me falando que aquilo ali tava no verbo assei. É óbvio que eu tava chutando. Não, não é. Tu tava falando. Por que que a palavra é assada? Mas eu falei assada. A frase... Não, tu falou assada. Mano, tu falou todas menos assada. Mano, eu vou dar replay no meu assada. Mano, tu não falou porque projeção. Tu não falou, tenho certeza. Perna assada. Assada. Tu não falou, tenho certeza. Assada. O Ícaro é burro. Eu vou matar o Ícaro. Eu te dei a palavra, Ícaro, e tu faz isso tava comigo, fácil, velho. Tava fácil. Eu te dei fácil. A palavra e tu faz isso comigo, Ícaro. Ela é muito idiota, eu não sei se tu vai acertar isso aqui. Perna é sarada assada, tu acha que é... Não faz nem sentido essa frase agora que eu parei pra pensar. Mãe, então... Perna não, é não. Sarada assada. Não faz sentido. Se ela for assada, ela é sarada, é isso a frase. Que? Tá, olha a minha tela. Tá, é o Twitter. Que Twitter? Pio, é um pintinho. É. É o pintinho Pio. É o pintinho Pio. Que é um cara, beleza, cara? Decepcionado. Não é decepcionado. Tô lembrando umas coisas da minha infância. É outra não, pessoa cara. Porque ela tem um cabelo diferente, ó. Tu viu? O cabelo dela mudou. É só pra mostrar que tem mais pessoas. Tenta associar alguma coisa. O que que esse pintinho tá fazendo? Pio, ele tá fazendo pio e as ele tá fazendo mais... pio. O que que é um pio, Ícaro? Ele tá fazendo um pio. Barulho, tá fazendo barulho. Tá cantando. Não. Quando é que... O que que você fala quando um bicho tá piando? Eu acabei de falar. Chiu. É, chiu. Tu vê um bicho, um pintinho fazendo isso, o que é que tu fala que ele tá fazendo? Ele tá... Mano... Ele tá piando? Isso! Mas a palavra não é essa. Tá, A palavra é parecida com essa. Um pintinho tá fazendo isso. O que acontece quando tem mais de um... Um abate.
Meu Deus, aquele é muito pequeno. Faz um menorzinho, faz um menorzinho. Tá bom, vou fazer tu versão pinto aqui, cara. Aqui, ó. Meu Deus! Um pinto, pia. Vários pintos. Piam. Não é isso. Não, não foi burro, né? Não, não foi burro, mas não é isso. Eles piaram. Isso, piaram. Isso. Piaram. Ótimo, pronto, pronto. Ok? Tá, você conseguiu a primeira aí, cara. P. Piaram. Piaram. Tá, tu quer que eu chute já? Agora, o que que esses caras estão fazendo? O que que eles estão achando disso? Tô achando ruim. Ó, o que que é isso aqui, ó? É um coração, é um coração. O coração ó. Geralmente significa o quê? Amor. O que acontece quando um coração faz isso aqui, ó? Eu choro. Não! Ó, eu vou te dar uma dica aqui, cara. Uma dessas aqui é só uma vogal. Porque eu não vou ser trouxa que nem tu. É só uma vogal. O que que eles estão fazendo? Tenta descobrir algo. O que que eles não estão fazendo? Ah, o que eles não estão fazendo? É! É amando. Não, não é amando, não é, não, não. Eles não estão fazendo aquilo. Isso aqui é eles antigamente, ó. Isso aqui é os pintinhos antigamente, beleza, Ícaro? Elas estavam assim, cara. Ah, estavam felizes. Todas estavam assim. Isso é no passado. É no passado. E quando você tá se referindo ao passado, eles aqui estão pensando, tipo, aqueles caras. O que que eles estão pensando? Ah, aqueles caras amaram. Isso! E agora o que que é, Ica? Piaram, tem uma vogal em algum canto, amaram. Piaram e... E... Ah, já sei! Piaram e se amaram. É? Como o cara consegue, velho? Eu dou muita dica. Como é que eles se amaram se o coração tá assim, cara? Mano, é porque pra mim a que mais faz sentido é, tipo... Piaram e se amaram, porque tipo, ficaria... Nota. Ah! Não, é pena! É! É pena porque é piaram e não se não amaram. É! Ai, meu Deus do céu! Meu Deus! A frase mais complicada. Não, a frase vai fazer sentido? Não, não faz nem total sentido. Não faz. Não faz não total faz. Sentido. Tá. É um gato. Isso. É, já acertei. É. Eu sou muito bom, mano. Gesso. Calma, calma. Como é que é gesso? Gato gordo. Não, calma. Gato atrás de uma pedra. Ele tá de costa. Isso. Gato de costa. Gato de costa, tá ligado? O que ele tá fazendo, Saiko? Mijando. Ah, ele tá mijando. Não, quase, quase, quase. Xixando. Xixi, pipi, cocô. Urinando, urinando. Quase, quase, quase. Urinar. Tá. Urinou. Quase, quase. Urinei. O que que o gato faz? Todo mundo faz. Ele urina. Exato, é isso. Gato urina, beleza. Pra ele chegar aqui pra poder urinar, ele teve que fazer alguma coisa. Ele correu. Ele, quase, quase. Mas ele teve que fazer um. Tipo, tu tá muito apressado. Puxa, tá muito apressado. Tu tem que chegar lá como? Rápido. É isso, gato isso. Gato urina rápido. Guru. Não, não, não é, não é. Guri! Isso! Gato urina rápido. Tá, é guri, mas o que que é. O que, deixa eu tentar adivinhar a frase. O que que é a frase? Gato urina. É, urina rápido. Ah. E ele tá fazendo alguma coisa aqui, ó. Imaginando. Gato urina imaginando. Isso, é isso mesmo, é isso gato mesmo. Gato urina imaginando. Imagina a gatinha dele aqui, ó. Por que que ele tá pensando na namorada dele quando ele tá urinando, velho? É porque foi a primeira coisa que eu pensei, tipo, o gato deve pensar no... Do jeito que tu falou, parece que a primeira coisa que tu pensou quando tava urinando correndo foi na tua namorada. Não, não, não. O que tu falou? Foi a primeira coisa que eu pensei. Mas então é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês quiserem mais vídeos desse joguinho, deixa seu like aí, mano, e me avisa nos comentários. E lembrando de novo aqui que eu tô postando 2 vídeos por dia no meu canal de games, todo dia. E eu já tô fazendo isso há um tempinho, mano. Então tem muito vídeo lá pra vocês assistirem. E vai sair bem mais ainda, então tem vídeo lá. Todo dia pra vocês. Caso vocês queiram me ver todo dia, de um jeito mais de boa. O canal do Ícaro também tá aí pra vocês assistirem. Então é isso, passem nos nossos canais de games. E é isso aí, mano.